torcedor abraça. Ele seria abraçado em qualquer outro lugar se tivesse ganho e continuasse nessa sequência. Lá vem os times pro gramado, Flamengo e o Cruzeiro. Promessa de um jogaço para você ao vivo. Flamengo e Cruzeiro vindo pro campo. Falamos aqui do estádio Kleber Andrade, em Cariacica, é um estádio bacana, está bem bonito, está bem conservado. E aqui tem papel. Torcida do Flamengo fazendo uma bonita festa para receber o time em campo. Vamos à escalação do Flamengo. Flamengo com Alex Muralha no gol, mesmo com machucado na boca. Muralha é o número 38, agora goleiro de seleção brasileira. Pará na lateral direita. Rafael Vaz e Hever estão na zaga. Jorge ao lateral esquerdo. Márcio Araújo e William Arão fazem a proteção. Homem de criação, Diego. Na frente, Gabriel com a 17. Guerreiro com a número 9. E Everton, número 22. Essa é a escalação do Zé Ricardo. Vamos agora ao Cruzeiro. Hoje o Cruzeiro não tem o Mano Menezes comandando o time na beira do gramado. Vamos à escalação do Cruzeiro. Rafael ao goleiro, número 12. Ezequiel na lateral direita pela segunda vez no campeonato. Manuel ao 27. Bruno Rodrigo joga com a 4. Edmar ao lateral esquerdo. Henrique e Lucas Romero. Lucas Romero, novidade na escalação. Robinho tem a número 19. Arrascaeta é o cara da criação. Uruguaio joga com a 10. Rafael Sobis é o número 7. E Ábila, número 50. Escalação de Sidney Lobo. Saída no primeiro tempo do Cruzeiro. Tivemos um minuto de silêncio em homenagem póstuma ao grande percussionista Peninha, ex-integrante do Barão Vermelho. Começam as emoções do primeiro tempo. Para você, um grande jogo. Flamengo, vice-líder do campeonato, jogando contra o Cruzeiro. No Cruzeiro, no momento, na 16ª colocação. O Vasco pede o cruzamento, ele é zagueiro, artilheiro. Preocupação para o goleiro Rafael. Cobrança do Diego. Arão se desloca na primeira trave, tem cruzamento para o Guerreiro. E a falta marcada, bola para o Cruzeiro, está o peruano Paulo Guerreiro. Arrascaeta trabalhando na esquerda. Edmar, de novo Arrascaeta, tem cruzamento, bola chega no Ávila, não chega. Fica com Alex Muralha. Pediu no meio, bola para o Guerreiro, ficou muito na fogueira. Segue o lance, juiz entendeu que não teve falta no Henrique. Diego, voltando com o Márcio Araújo, Flamengo vem. Até o Márcio Araújo virou atacante, entrou na grande área. Márcio Araújo tentou mais um drible, caiu. Segue a jogada, Márcio Araújo. Gabriel volta o lance. Jorge, virando para o outro lateral. Para vive um grande momento do Flamengo. Everton, cruzamento, Guerreiro. Bola passou sobre o Guerreiro. Tiro de meta para Rafael. Contra um ameaçado Cruzeiro. Para Márcio Araújo. Sobra do Flamengo mais uma vez com o Márcio Araújo. Jorge pode até arriscar da entrada da área. Bateu pro gol. É tiro de meta para Rafael. Subiu a bola do Jorge. Já começa a ter a cara que eu esperaria que tivesse, né? O Flamengo já marcando mais em cima, tendo mais a posse de bola, jogando. Esse é o Brasileirão 2016, bombando para você. 0 Flamengo, 0 Cruzeiro. Diego na cobrança do escanteio. Rafael saiu do gol. Saiu mal, não achou a bola. Cruzeiro tira do jeito que dá. Todo time. Boa bola. Lá vem Pará, no gás, na disposição. Gabriel. Cruzamento por baixo. Tirou o Edmar. Torcedor do Flamengo reclamou um toque no braço do Edmar. Olha o Réber de longe, por baixo. Chegou no Guerreiro, bateu pro gol. Rafael! Defesaça do Rafael. Defesa em dois tempos. Pará, boa bola, Gabriel. Pará, tem cruzamento. Everton chegou no Guerreiro de bicicleta. Rafael, pedalou bonito, Paulo Guerreiro. Por outro ângulo para você, a tentativa de Paulo Guerreiro de bicicleta para a defesa de Rafael. Edmar na esquerda, cortou para o meio, Arrascaeta ajeitou, bateu para o gol, Muralha! Muralha faz a sua primeira defesa de Arrascaeta, finalizando no canto. Frente do goleiro, é escanteio para o Cruzeiro.
E acorda o torcedor do Cruzeiro aqui em Cariacica. De novo a finalização de Arrascaeta. Boa defesa do goleiro da seleção, Alex Muralha. Jogada construída pelo lado esquerdo, onde o Cruzeiro tem descido mais, principalmente com o Edmar ali, lateral que se apresenta bem. Robinho batendo escanteio na entrada da pequena área. Diego. Quase 30 minutos, lançamento para o Jorge. Você ouviu o banco avisando, não deixa virar. Só que o Jorge é um lateral muito habilidoso. Jorge virou, driblou. Falta para o Flamengo, veja, todo o talento do menino Jorge. Números da partida, 0 Flamengo, 0 Cruzeiro. Diego, na segunda trave. Rafael, é escanteio para o Flamengo. Mais um escanteio para o Flamengo. Gabriel na cobrança, cobrança aberta. Guerreiro de cabeça. E a defesa de Rafael. Bruno Rodrigo tirou. Ótimo giro do Robinho. Lance para o Ávila, pode ficar cara a cara. Foi travado na hora do chute, ainda Ávila. Volta a jogada com o Robinho, driblou, caiu. Rafael Sobes. Para fora o Robinho pede um pênalti que o Voaden diz que não. E mandou seguir. Veja o lance mais uma vez. Roger Flores. Nada. O Rafael Vaz, ele dá início ao movimento, depois para e o Robinho se joga. Gabriel com espaço. Tem muito espaço. Olha o cruzamento. É pro Diego. Rafael. Acha que é o Henrique. Ezequiel. Robinho. Ezequiel na entrada da grande área. Olha o toque pro Ávila. Impedido. Impedimento de Ávila. Não vale o gol do Cruzeiro. Ávila impedido, segundo a arbitragem. Ele diz que não. Boa bola. Diego pela esquerda. Tem cruzamento por baixo. Manuel. Diego na cobrança do escanteio. Ele tem pressa. Cobrança por baixo. Lá vem Jorge na entrada da grande área. Ajeitou para a esquerda, que é a boa. Premier Futebol Clube. O melhor time é o seu. Passou pelo Henrique. Toca na direita. Gabriel se apresenta para a Viu. Bola para o Gabriel. Bem aberto pela direita. Olha o cruzamento. Guerreiro não subiu. Chegou no Diego. Ajeitou. Bateu. Manuel. Manuel salva o Cruzeiro. Rafael Sobes na primeira trave. O toque do Henrique. Grande desvio do Henrique. Mais uma vez. Henrique desviou. Márcio Araújo atento. Tirando na primeira trave. Mais uma falta para o Edmar bater. Tem cruzamento na direção do Henrique. Quando apita Voaden, termina o primeiro tempo. Voaden apita e tem bola rolando no segundo tempo aqui em Cariacica. Márcio Araújo começa o segundo tempo, 0 a 0 Flamengo e Cruzeiro. Arão. Guerreiro matou bonito no peito. Boa bola para o Diego na entrada da grande área, trabalhando com Everton. Cortou, bateu, colocado. Defesa de Rafael. Que toque em categoria. Boa bola do Arão. Olha o Gabriel, Guerreiro pediu, Gabriel entrou na grande área, deu a meia lua, chegou na linha de fundo, conseguiu o cruzamento que para no Rafael. E a bola... Rafael Vaz, mais um cruzamento, ele buscava o Hever. Ávila, lá vem o Cruzeiro, no contra-ataque Arrascaeta, ótima bola para o Robinho. O contra-ataque do Cruzeiro pode ser muito perigoso, Robinho, virada para Rafael Sobes. Perde tempo Sobes, toca no meio. Cabral, Robinho... Tem cruzamento para Arrascaeta. Rafael Vaz. Esse é o problema. William Arão. Diego. Jorge. Clareou bem o lance. Ainda Jorge com espaço para o cruzamento para o Guerreiro. Subiu. Arão botou na frente. Pediu um pênalti na jogada com Edmar. Voaden diz que não. Tem hoje. Diego. Guerreiro. Diego. Jorge, dribla, se reposiciona, toca forte para o Everton, consegue chegar o Everton, passou, caiu, tem falta para o Flamengo, jogadaça do Everton. Vaz, olha o cruzamento na direção do Hever, ele toca de cabeça, falta marcada a favor do Cruzeiro, vai passando por enquanto 0 a 0. Lembrando que o Flamengo marcou gol em todos os jogos no Brasileirão como mandante. Hever. Boa bola na direita para o Pará. Consegue o cruzamento. Guerreiro não subiu. Everton de cabeça para fora. Everton cabeceando para fora. Tiro de meta para Rafael. William Arão. Robinho ganha para o Cruzeiro. A
Arrascaeta pede na frente. Ábila, Rafael Sobis. Chamando o apoio do Edmar pela esquerda. Tem cruzamento para o Ábila. Muralha solta. Pará. O Gabriel ou o Everton. Mas também ele pode entrar como um dos volantes no lugar do Márcio Araújo. É o que vai acontecer. Gabriel. Diego. Arão. Faz o toque. Condição legal não. Subiu a bandeira. O assistente demorou um pouco a levantar a bandeira, marcando o impedimento do Everton. No Cruzeiro, Rafinha, camisa 70, sai a Arrascaeta com a 10. No Flamengo, vai entrar o Mancuejo com a 23, para a saída do Márcio Araújo com a 8. Forçou a jogada, Edmar tirou, chegou antes do Pará. O Flamengo começa a se expor um pouco mais, o Cruzeiro começa a levar perigo nos contra-ataques. Robinho, ótimo drible, lá vem o Cruzeiro, Robinho bateu de longe. Tiro de meta. Mais um corte do Bruno Rodrigo. Rafinha. Por baixo. Boa bola. Pro Robinho. Pro Ábila. Chegou no Rafinha. O contra-ataque do Cruzeiro é perigoso. Rafinha. Vem pro meio. Trabalhou. Bateu pro gol. Gol! É do Cruzeiro! Ele vem pra cima da marcação. Heather praticamente parou. Não conseguiu tirar a bola. Rafinha finalizando no alto. É gol do Cruzeiro. 0 Flamengo, 1 Cruzeiro. Veja mais uma vez. Rafinha da entrada da grande área. O time aqui em Cariacica. 0 Flamengo, 1 pro Cruzeiro. Bola pro Guerreiro. Condição legal. Guerreiro consegue o domínio, consegue o giro, toca boa bola. Mancuejo bateu. Passou perto. Perto da... Mancuejo. Passou bem perto. Tiro de meta para Rafael. Junto à torcida do Flamengo aqui no Espírito Santo. Diego na cobrança. Cruzeiro na frente. Um grande resultado para o time do Mano. Diego tem cruzamento. Arão em cima do Rafael. Sobes ganhou do Mancuejo. Ainda ele. Abriu. Toca boa bola. Lá vem o Cruzeiro. O toque no meio. Muralha. Mais um corte do Bruno Rodrigo. Rafinha. Por baixo. Boa bola. Pro Robinho. Pro Ábila. Chegou no Rafinha. O contra-ataque do Cruzeiro é perigoso. Rafinha. Vem pro meio. Trabalhou. Bateu pro gol. Gol! É do Cruzeiro! Ele vem pra cima da marcação. Heather praticamente parou. Não conseguiu tirar a bola. Rafinha finalizando no alto. É gol do Cruzeiro. 0 Flamengo, 1 Cruzeiro. Veja mais uma vez. Rafinha da entrada da grande área. Segundo tempo aqui em Cariacica. Gira, procura alguém, não encontra Alan Patrick, a torcida se irrita, boa bola no meio. Guerreiro no pivô, ajeitou, bateu pro gol! Gol! É do Flamengo! Mais uma vez, a bola desvia, toca no pé de Bruno Rodrigo e sobe. Rafael apenas olha, Guerreiro empata o jogo. Proficiente para subir e cair dentro do gol do Cruzeiro. O Flamengo empata com o Guerreiro. Um Flamengo, um Cruzeiro. Diego. Fernandinho se apresentou pela esquerda. 43. No primeiro tempo ele deu mais 4. Vamos ver quanto tempo vamos ter de acréscimo no segundo tempo. Diego, na entrada da grande área. Pensa o lance. Alan Patrick trabalhou. Mancuejo. Gol! É do Flamengo! Mancuejo vira o... Mancuejo, segundo a arbitragem. Bruno Rodrigo dava condição. Mancuejo vira para o Flamengo. 2 Flamengo. 1 para o Cruzeiro, Alan Patrick tocando para a mão.
seria abraçado em qualquer outro lugar se tivesse ganho e continuasse nessa sequência. Lá vem os times pro gramado, Flamengo e o Cruzeiro. Promessa de um jogaço para você ao vivo. Flamengo e Cruzeiro vindo pro campo. Falamos aqui do estádio Kleber Andrade, em Cariacica. É um estádio bacana, tá bem bonito, tá bem conservado. E aqui tem papel, aqui tem papel. Torcida do Flamengo fazendo uma bonita festa para receber o time em campo. Vamos à escalação do Flamengo. Flamengo com Alex Muralha no gol, mesmo com o machucado na boca. Muralha é o número 38, agora goleiro de seleção brasileira. Pará na lateral direita. Rafael Vaz e Hever estão na zaga. Jorge ao lateral esquerdo. Márcio Araújo e William Arão fazem a proteção. O homem de criação é Diego. Na frente, Gabriel com a 17. Guerreiro com a número 9. E Everton, número 22. Essa é a escalação do Zé Ricardo. Vamos agora ao Cruzeiro. Hoje o Cruzeiro não tem o Mano Menezes comandando o time na beira do gramado. Vamos à escalação do Cruzeiro. Rafael é o goleiro, número 12. Ezequiel na lateral direita pela segunda vez no campeonato. Manuel, 27. Bruno Rodrigo joga com a 4. Edmar, lateral esquerdo. Henrique e Lucas Romero. Lucas Romero, novidade na escalação. Robinho tem a número 19. Arrascaeta é o cara da criação. Uruguaio joga com a 10. Rafael Sobis é o número 7. E Ábila, número 50. Escalação de Sidney Lobo. Saída no primeiro tempo do Cruzeiro. Tivemos um minuto de silêncio, homenagem póstuma ao grande percussionista Peninha, ex-integrante do Barão Vermelho. Começam as emoções do primeiro tempo. Para você, um grande jogo. Flamengo, vice-líder do campeonato, jogando contra o Cruzeiro. No Cruzeiro, no momento, na 16ª colocação. O Vasco pede o cruzamento. Ele é zagueiro, artilheiro. Preocupação para o goleiro Rafael. Cobrança do Diego. Arão se desloca na primeira trave, tem cruzamento para o Guerreiro. E a falta marcada, bola para o Cruzeiro, está o peruano Paulo Guerreiro. Arrascaeta trabalhando na esquerda. Edmar, de novo Arrascaeta, tem cruzamento, bola chega no Ávila, não, não chega. Fica com Alex Muralha. Pediu no meio, bola para o Guerreiro, ficou muito na fogueira. Segue o lance, juiz entendeu que não teve falta no Henrique. Diego, voltando com o Márcio Araújo, o Flamengo vem. Até o Márcio Araújo virou atacante. Entrou na grande área. Márcio Araújo tentou mais um drible. Caiu. Segue a jogada. Márcio Araújo. Gabriel volta o lance. Jorge. Virando para o outro lateral. Para vive um grande momento do Flamengo. Everton. Cruzamento. Guerreiro. Passou sobre o Guerreiro. Tiro de meta para Rafael. Contra um ameaçado Cruzeiro. Para. Márcio Araújo. Sobra do Flamengo mais uma vez com o Márcio Araújo. Jorge pode até arriscar da entrada da área. Bateu pro gol. É tiro de meta para Rafael. Subiu a bola do Jorge. Já começa a ter a cara que eu esperaria que tivesse, né? O Flamengo já marcando mais em cima, tendo mais a posse de bola, jogando. Esse é o Brasileirão 2016, bombando para você. 0 Flamengo, 0 Cruzeiro. Diego na cobrança do escanteio. Rafael saiu do gol. Saiu mal, não achou a bola. Cruzeiro tira do jeito que dá. Todo time. Boa bola. Lá vem Pará, no gás, na disposição. Gabriel. Cruzamento por baixo. Tirou o Edmar. Torcida do Flamengo reclamou um toque no braço do Edmar. Olha o Réber de longe, por baixo. Chegou no Guerreiro, bateu pro gol. Rafael! Defesaça do Rafael. Defesa em dois tempos. Pará. Boa bola. Gabriel. Pará. Tem cruzamento. Everton chegou no Guerreiro de bicicleta. Rafael. Pedalou bonito, Paulo Guerreiro. Por outro ângulo para você, a tentativa de Paulo Guerreiro de bicicleta para a defesa de Rafael. Edmar na esquerda, cortou para o meio, Arrascaeta ajeitou, bateu para o gol, Muralha! Muralha faz a sua primeira defesa de Arrascaeta, finalizando no canto. Mente do goleiro,
É escanteio para o Cruzeiro. E acorda o torcedor do Cruzeiro aqui em Cariacica. De novo a finalização de Arrascaeta. Boa defesa do goleiro da seleção, Alex Muralha. Jogada construída pelo lado esquerdo, onde o Cruzeiro tem descido mais, principalmente com o Edmar ali, lateral que se apresenta bem. Robinho batendo escanteio na entrada da pequena área. Diego. Quase 30 minutos, lançamento para o Jorge. Você ouviu o banco avisando, não deixa virar. Só que o Jorge é um lateral muito habilidoso. Jorge virou, driblou. Falta para o Flamengo, veja, todo o talento do menino Jorge. Primeiros da partida, 0 Flamengo, 0 Cruzeiro. Diego, na segunda trave. Rafael, é escanteio para o Flamengo. Mais um escanteio para o Flamengo. Gabriel na cobrança, cobrança aberta. Guerreiro de cabeça. E a defesa de Rafael. Bruno Rodrigo tirou. Ótimo giro do Robinho. Lance para o Ávila, pode ficar cara a cara. Foi travado na hora do chute, ainda Ávila. Volta a jogada com o Robinho, driblou, caiu. Rafael Sobes. Para fora o Robinho, pede um pênalti que o Voadem diz que não. E mandou seguir, veja o lance mais uma vez. Roger Flores. Nada. O Rafael Vaz, ele dá início ao movimento, depois para e o Robinho se joga. Gabriel com espaço. Tem muito espaço, olha o cruzamento. É pro Diego. Rafael. Acha que é o Henrique. Ezequiel. Robinho. Ezequiel na entrada da grande área. Olha o toque pro Ávila. Impedido. Impedimento de Ávila. Não vale o gol do Cruzeiro. Ávila impedido, segundo a arbitragem. Ele diz que não. Boa bola. Diego pela esquerda. Tem cruzamento por baixo. Manuel. Diego na cobrança do escanteio, ele tem pressa, cobrança por baixo. Lá vem Jorge na entrada da grande área. Ajeitou para a esquerda, que é a boa. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Passou pelo Henrique, toca na direita. Gabriel se apresenta, para viu, bola para o Gabriel. Bem aberto pela direita, olha o cruzamento. Guerreiro não subiu, chegou no Diego, ajeitou, bateu, Manuel! Manuel salva o Cruzeiro! Rafael Sobes, na primeira trave, o toque do Henrique! Grande desvio do Henrique! Mais uma vez, Henrique desviou Márcio Araújo, atento, tirando na primeira trave. Mais uma falta para o Edmar bater. Tem cruzamento na direção do Henrique. Quando apita Voadem, termina o primeiro tempo. Voadem apita. E tem bola rolando no segundo tempo aqui em Cariacica. Márcio Araújo. Começa o segundo tempo. 0 a 0 Flamengo e Cruzeiro. Arão. Guerreiro matou bonito no peito. Boa bola para o Diego na entrada da grande área. Trabalhando com Everton. Cortou, bateu, colocado. Defesa de Rafael. Que toque em categoria. Boa bola do Arão. Olha o Gabriel, Guerreiro pediu, Gabriel entrou na grande área, deu a meia lua, chegou na linha de fundo, conseguiu o cruzamento que para no Rafael. E a bola... Rafael Vaz, mais um cruzamento, ele buscava o Hever. Ávila, lá vem o Cruzeiro, no contra-ataque Arrascaeta, ótima bola para o Robinho. O contra-ataque do Cruzeiro pode ser muito perigoso, Robinho, virada para Rafael Sobes. Perde tempo Sobes, toca no meio. Cabral, Robinho... Tem cruzamento para Arrascaeta. Rafael Vaz. Esse é o problema. William Arão. Diego. Jorge. Clareou bem o lance. Ainda Jorge com espaço para o cruzamento para o Guerreiro. Subiu. Arão botou na frente. Pediu um pênalti na jogada com Edmar. Voadem diz que não. Tem hoje. Diego. Guerreiro. Diego. Jorge, dribla, se reposiciona, toca forte para o Everton, consegue chegar o Everton, passou, caiu, tem falta para o Flamengo, jogadaça do Everton. Vaz, olha o cruzamento na direção do Hever, ele toca de cabeça, falta marcada a favor do Cruzeiro, vai passando por enquanto 0 a 0. Lembrando que o Flamengo marcou gol em todos os jogos no Brasileirão como mandante. Hever. Boa bola, na direita, para o Pará. Consegue o cruzamento, Guerreiro não subiu, Everton de cabeça para fora. Everton cabeceando para fora, tiro de meta para Rafael. William Arão.
Robinho ganha pro Cruzeiro. Arrascaeta pede na frente. Ábila, Rafael Sobes. Chamando o apoio do Edmar pela esquerda. Tem cruzamento pro Ábila. Muralha solta. Pará. O Gabriel ou o Everton. Mas também ele pode entrar como um dos volantes no lugar do Márcio Araújo. É o que vai acontecer. Gabriel. Diego. Arão. Faz o toque, condição legal não, subiu a bandeira. O assistente demorou um pouco a levantar a bandeira, marcando o impedimento do Everton. No Cruzeiro, Rafinha, camisa 70, sai a Arrascaeta com a 10. No Flamengo, vai entrar o Mancuejo com a 23, para a saída do Márcio Araújo com a 8. Forçou a jogada, Edmar tirou, chegou antes do Pará. O Flamengo começa a se expor um pouco mais, o Cruzeiro começa a levar perigo nos contra-ataques. Robinho, ótimo drible, lá vem o Cruzeiro, Robinho bateu de longe, tiro de meta, mais um corte do Bruno Rodrigo, Rafinha, por baixo, boa bola, pro Robinho, pro Ábila, chegou no Rafinha, o contra-ataque do Cruzeiro é perigoso, Rafinha, vem pro meio, trabalhou, bateu pro gol! Ele vem para cima da marcação. Hever praticamente parou. Pará não conseguiu tirar a bola. Rafinha finalizando no alto. É gol do Cruzeiro. 0 Flamengo, 1 Cruzeiro. Veja mais uma vez. Rafinha da entrada da grande área. O time aqui em Cariacica. 0 Flamengo, 1 pro Cruzeiro. Bola pro Guerreiro. Condição legal. Guerreiro consegue o domínio. Consegue o giro. Toca boa bola. Mancuejo bateu. Passou perto. Perto do Mancuejo. Passou bem perto. Tiro de meta para Rafael. Junto à torcida do Flamengo aqui no Espírito Santo. Diego na cobrança. Cruzeiro na frente. Um grande resultado para o time do Mano. Diego tem cruzamento. Arão em cima do Rafael. Sobes ganhou do Mancuejo. Ainda ele. Abriu. Toca boa bola. Lá vem o Cruzeiro. O toque no meio. Muralha. Mais um corte do Bruno Rodrigo. Rafinha. Por baixo. Boa bola. Pro Robinho. Pro Ábila. Chegou no Rafinha. O contra-ataque do Cruzeiro é perigoso. Rafinha. Vem pro meio. Trabalhou. Bateu pro gol. Gol! É do Cruzeiro! Ele vem pra cima da marcação. Hever praticamente parou. Não conseguiu tirar a bola. Rafinha finalizando no alto. É gol do Cruzeiro. 0 Flamengo, 1 Cruzeiro. Veja mais uma vez. Rafinha da entrada da grande área. Segundo tempo aqui em Cariacica. Gira, procura alguém, não encontra Alan Patrick, a torcida se irrita, boa bola no meio. Guerreiro no pivô, ajeitou, bateu pro gol! Gol! É do Flamengo! Mais uma vez, a bola desvia, toca no pé de Bruno Rodrigo e sobe. Rafael apenas olha, Guerreiro empata o jogo. Proficiente para ela subir e cair dentro do gol do Cruzeiro. O Flamengo empata com o Guerreiro. Um Flamengo, um Cruzeiro. Diego. Fernandinho se apresentou pela esquerda. 43. No primeiro tempo ele deu mais 4. Vamos ver quanto tempo vamos ter de acréscimo no segundo tempo. Diego, na entrada da grande área, pensa o lance, Alan Patrick trabalhou, Mancuejo, gol, é do Flamengo, Mancuejo vira, Mancuejo, segundo a arbitragem, Bruno Rodrigo dava condição, Mancuejo vira,